Queridos amigos do canal do Cícero Ferreira, eis aqui o Rio Pardo, que nasce na cidade de Ipuiúna e vai até o Rio Grande. Esse rio, em tempos normais, o leito dele é dessa forma. Quando chove, como está acontecendo agora, chovendo demais, muda completamente a cara do Rio Pardo. Vocês vão observar que a partir de agora, a diferença do que vocês estão vendo para quando chove é esta aqui que eu vou mostrar. Eis aqui, gente, ele deve estar aqui agora com uns 2,5 metros a 3 metros de profundidade. A calha dele já está totalmente cheia, como vocês estão vendo. E eu vou dar uma passeada aqui e vou levá-los para ver o resultado desse rio quando chove, como está chovendo ultimamente, não só no estado de Minas Gerais, mas em muitas partes do nosso Brasil. Agora eu vou deixar o drone voando e vamos então nos deliciar com a imagem captada do alto. Ok, gente? Vamos lá então?